Salve, gurizada! E aí, só de boa? Como é que vocês estão? Espero que esteja tudo bem, gurizada. Que Deus abençoe cada um de vocês. Que tenhamos um ótimo final de semana aí. E que Deus nos proteja de todo o mal aquele que vier para querer atrasar a vida da gente. Beleza, gurizada? Então, hoje o vídeo tá muito top. Mas antes, quero pedir para vocês se inscrever aqui no canal. Deixar aquele like top lá. Porque o like ajuda muito nós aí, o YouTube, recomendar outras pessoas a verem os nossos vídeos. Do nosso conteúdo e tá conhecendo também o nosso canal, né, gurizada? Então, vamos deixar o salve aqui para 5 primeiras pessoas que comentaram no vídeo passado, que foi o AKQFF, Lopes ZFF, PYT, Luditor ZFF e Valdilei Pereira Rodrigues. Um salvezão especial para vocês, gurizada. Muito obrigado aí por chegarem mais rápido que a notificação e tá dando aquela força top pro canal também, beleza? Então, gurizada, hoje nosso vídeo de hoje vai ser sobre 4 aplicativos, sobre os 4 melhores aplicativos para mobilador que não dão ban. Beleza, gurizada? Os 4 melhores. Nessa lista não vai estar incluso nenhum aplicativo que dá ban, tá? Nenhum. Então vocês podem ficar tranquilo que todos que vamos falar aqui no vídeo, eles são 100% seguros. Beleza, gurizada? Então, mais uma vez, já vai se inscrevendo no canal, já vai deixando aquele likezão também, beleza? Questão de 2, 3 segundos, vocês fazem isso, é de graça, não custa nada. E sem mais enrolação, gurizada, bora pro vídeo. Então, gurizada, vamos lá, né? O primeiro aplicativo dessa lista é o Panda Mouse Pro. Como de costume aí, o Panda Mouse Pro, para vocês, que a gente sempre traz até modificações direto, todo santo dia a gente traz para vocês aí melhorias do Panda Mouse Pro. Para quem não conhece esse aplicativo, ele é um mapeador que pode ser baixado diretamente da Play Store e o custo dele é R$11,99. Mas também pode ser baixado em versões modificadas. E aí, para baixar é gratuito, não precisa de nenhum custo para você estar baixando. Vou deixar na descrição aqui link dos meus vídeos, as versões de Panda modificado e também um link ensinando como ativar o Panda, porque ele precisa de ativação, certo? E pode ser feito pelo computador ou também de outra forma, que é por 2 celulares. Beleza, gurizada? Então, vamos estar deixando aqui o link para vocês de tudo certinho, para você estar conferindo aí, ver o que vocês acham. E quem quiser aí, tem playlists de moduladores também, é só passar aí nas playlists que a gente tem muito vídeo, gurizada, para vocês. Vamos para o segundo aplicativo agora, que é o Flyd. O Flyd é um aplicativo mapeador que só pode ser usado por quem tem adaptador da Flyd, tá, gurizada? Já trouxemos esse vídeo aqui no canal também, que é esse que está aparecendo aqui na tela para vocês, o adaptador, tá? E esse conversor é ligado diretamente no teclado e no fio, tá? No teclado e no mouse, desculpa, pelo fio, beleza? Ele é conectado via Bluetooth ao aparelho celular de vocês. Então, o Flyd, ele tem, como vocês já viram, né, tá, que apareceu na imagem, é o adaptador, tá? O adaptador ele é conectado no teclado e no mouse. E a conexão direto com o celular é pelo adaptador, não por cabo, mas sim via Bluetooth, beleza? Para quem quiser saber mais sobre o Flyd, é só clicar aqui no card, tá? Acho que vai estar aparecendo um card aqui e aqui, e num dos lados vai estar aparecendo um card aí de um vídeo meu explicando sobre tudo sobre esse aplicativo, beleza? A melhor parte do Flyd também é que ele é um dos poucos mobiladores em que a seta volta para o meio, e isso é algo que muita gente pede aqui no canal, um aplicativo que a seta volte para o meio, beleza? Agora vamos para o terceiro aplicativo utilizado, que é o GameSir. O GameSir, na verdade, é um dock, né? Um dispositivo adaptador que conecta o mouse e o teclado ao celular. Mas o aplicativo que funciona no GameSir é o FPS Dock, um mapeador gratuito, tá? Que não dá ban e que tem menos possível de bug. Também já trouxemos isso aqui no canal. Mas para usar o FPS Dock é obrigatório ter o GameSir, beleza? Se vocês quiserem saber mais sobre o aplicativo também, tem um vídeo falando sobre ele que vai estar aparecendo aqui no card também, tá? E é só clicar que vocês vão diretamente no vídeo, beleza? O quarto vídeo, que eu também falo muito em lives, em conteúdos, pessoas me perguntam, eu também falo bastante, muita gente já falou também nas minhas lives, para as pessoas que me perguntam, que é o Shotin Plus V3, gurizada. Um dos aplicativos mais falados aqui no canal. É um mapeador que funciona via Bluetooth também, porém
Para usar ele é preciso do adaptador próprio para o uso e teclado e mouse também. Beleza? Ele tem um adaptador próprio, teclado e mouse também, tá? Que é via Bluetooth também. E eles precisam ser Bluetooth, tá? Aqui no card vai estar o vídeo falando sobre o Shot também, tá? E na descrição do vídeo tem até o link, mano. Aqui na descrição, ó. Tem até o link do site onde vocês podem comprar o dispositivo para usar ele. Beleza? Então, gurizada, só recapitulando para vocês. Ó, o primeiro aplicativo é o Panda, tá? Panda Mouse Pro. Tanto o Panda Mouse Pro quanto o Panda Gamepad, né? Independente se a pessoa quer jogar no teclado, no mouse ou no controle. O Flight, o GameSir e o Shot Plus V3, gurizada. Esses são os quatro aplicativos que a gente traz pra vocês hoje aí. Muita gente, todo dia, mano, todo dia alguém chega na minha live. Sparta, eu conheci teu canal, te acompanho faz um tempo, mas me diz qual é o melhor aplicativo. Gurizada, não tem como eu dizer, porque eu não tenho celular. Mas os melhores, disparados, assim, como votação e pessoas que usam, são esses quatro que eu tô abordando hoje aqui, tá? Então espero que eu tenha ajudado vocês. Deixa aquele like top aí, se inscreve no canal. Vamos bater esses 11 mil inscritos, gurizada. A gente tá mais perto do que nunca. Falta pouquíssima pessoa pra gente bater essa meta de 11k. Então, gurizada, conto com a ajuda de vocês. O vídeo de hoje fica por aqui. Espero que vocês gostem. Um abraço e até o próximo, gurizada. Valeu e fui!